before those eyes. In a happy home, I was a king, I had a golden throne. Oi galera, tudo certinho com vocês? Então, hoje eu vim fazer um vídeo diferente que não tem ainda no meu canal, que é respondendo uma tag. Essa tag é Bianca Magarini, mandou pra mim e pelo Face, então eu vim responder ela pra vocês. O nome da tag é tag 25 perguntas aleatórias. É bem legal e vocês vão gostar, porque vai ser um bom pra gente poder se conhecer melhor, né? Então vamos lá. Pergunta número 1. Com o que você não pode sair de casa sem? Eu não posso sair de casa sem meu celular, porque eu me sinto pelada. Se eu sair de casa sem meu celular, eu tenho que voltar, tenho que dar algum jeito, porque sem meu celular não dá não, né? Pergunta número 2. Marca favorita de maquiagem nacional e internacional? Nacional, eu tô gostando muito da Quintis Berenice. Por mim, eu tipo, vivia naquela loja e comprava tudo. Então, pode até não ser melhor, mas pra mim é que eu mais tô gostando mesmo. Internacional, sem dúvida nenhuma, é a MAC, né? Que lidera tudo que é, tipo, perfeito. Pergunta número 3. Qual sua flor favorita? Eu nunca parei pra pensar na minha flor favorita. Hein? Tipo, sei lá, eu... Mas eu acho que é rosa, né? A rosa é uma flor bonita, romântica. Então, pra mim é a rosa, mas eu nunca tinha parado pra pensar nisso. 4. Loja de roupa favorita. Com certeza é a Zara. Eu sei que ela não é melhor, blá, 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 blá. Mas é que tem um preço muito bacana. E é que tem roupas lindas e totalmente na moda. Então eu amo a Zara, eu fico louca quando eu entro na Zara. Eu não consigo entrar na Zara e não levar nada. Pergunta número 5. Perfume favorito. Eu sou extremamente desleixada com perfume. Eu nunca, tive um perfume favorito. Você me dava um perfume, eu simplesmente usava ele. Pra mim era tudo o mesmo cheiro. Mas a partir do momento que eu ganhei de aniversário o Gabriela Sabatini, eu nunca mais consegui parar de usar. E agora sim, ele é meu perfume preferido disparado. Não sei se vocês gostam. Comentem aí embaixo. Vocês podem responder as perguntas também aí embaixo. Ok? Pergunta número 6. Saltos ou rasteirinhas? Depende muito do momento, né? Tipo, durante o dia, com certeza é rasteirinha, porque é mais confortável e é mais comum, né, você usar. Não adianta você também colocar um salto pra ir andar no centro, trabalhar, tipo, dependendo do seu trabalho, porque o teu pé vai doer e você vai ficar mal. Então, entre ficar bonita e ser confortável durante o dia, eu prefiro ser confortável. Porém, durante a noite, o salto com certeza lidera e é, tipo, super tudo, né? Mas eu acredito que a mulher fica mais bonita de salto do que de rasteirinha, sei lá. O salto valoriza, assim, a mulher. Não sei. 7. 1. Com que você não pode sair de casa sem? 2. Marca favorita de maquiagem nacional e internacional? 3. Eu apertei. Você que no iPhone você seleciona, aí você aperta falar. Só que eu apertei errado, ela começou a falar as perguntas. Desculpa, gente, vamos lá. Então, pergunta número 7. Cor favorita. Minha cor favorita é pink, mas eu gosto também de branco e de dourado. São as três cores que eu mais gosto. Roupa eu gosto mais de branco, assim, eu adoro roupa branca e dourada, mas também tem coisas que eu adoro pink, eu acho muito feminino, então são essas três cores que eu oscilo. 8. Você bebe energético? Na verdade não, porque todo mundo sabe que é só energético, mas ele mexe com o metabolismo, então energético não faz bem pra saúde. Então eu não bebo e não recomendo ninguém beber, pelo menos tipo... Enquanto é novo, né, tem que guardar a saúde. 9. Qual é o seu hidratante favorito? E meu hidratante favorito é este aqui, da Pink, que é uma marca junto com a Victoria's Secret. Na verdade, eu nem sei se encontra aqui no Brasil, mas... Eu adoro ele, então sempre que alguém vai pros Estados Unidos, eu tipo, ah, compra pra mim. Ele é muito bom, ele vem, tipo,
Olha o tamanho desse pote. Isso daqui, tipo, dura uma eternidade de vida. E ele é muito cheiroso. Ele é muito bom. Nossa, eu amo esse hidratante. Preciso comprar mais. Porque eu uso ele todo dia porque, tipo, eu amo ele. 10. Você pretende se casar? Claro que eu pretendo me casar. Todo mundo, tipo, acho que é o sonho de uma mulher se casar, né? Então, toda mulher sonha em se casar, um casamento perfeito, com marido perfeito, né? Então, é isso aí. Todo mundo pretende se casar. Eu acho, né? Ou pelo menos, eu acho. 11. Você se irrita fácil? Depende da ocasião e do dia. Tem. Gente, eu sou a pessoa mais calma nesse mundo, mais boazinha, mais calminha. Tem dias que você até caga na minha cabeça, não vou falar nada. Mas também tem dias que eu tô pra o estresse e qualquer coisa que tu me falar já vai me irritar e eu vou ficar nervosa, vou começar a gritar porque eu tenho uma voz potente, por mais que não pareça. Então depende muito do dia. Tem dias que eu sou calma e tem dias que eu sou o cão. Então tem que tomar cuidado. Pergunta número 12. Você rói unhas? Não, gente. Eu odeio roer unha e odeio quem rói. Agora minhas unhas estão bem grandonas. Mas vocês lembram dos vídeos passados que a minha unha estava muito grande, né? Só que daí eu fui fazer o Enem, acho que faz 2 meses que eu fiz o Enem. E, gente, aquilo lá dá uma angústia, dá uma agonia. Eu não aguentei. Na primeira hora do Enem, já tinha ruído todas as minhas unhas. Eu fiquei muito triste comigo mesmo. Mas aí agora, como já faz um tempinho, já tá crescendo de volta e eu não vou roer. Mas eu não gosto de roer unha e acho feio. 13. Você já chegou perto da morte? Olha, eu acho que perto da morte, não. A gente já passou algumas angústias, alguns desesperos, mas nada que tenha relação à morte. Eu acho que a morte é uma coisa muito séria. Dá pra ficar comparando qualquer coisa com isso, né? 14. Onde você estava 3 horas atrás? 17, 18, 19. Não, 17, 18. Ah, não, 19. 18, 17, 16. Há 3 horas atrás eu estava aqui em casa. E agora eu estou de férias, então não estou fazendo muita coisa da vida. Então eu estava aqui em casa, eu nem sei por que eu contei esse. Eu fiquei o dia inteiro em casa, então independente se eu contasse, eu não já ia saber que eu tava em casa. Era só pra vocês acharem que eu sou um pouquinho ocupada. Eu tava em casa, acho que eu tava assistindo um filme, sei lá. Acho que é isso. 15. Você está apaixonado? No momento não estou. Mas, quem sabe, né? A vida é uma caixinha de surpresa. A gente nunca sabe o que vai acontecer, quem vai aparecer. Porém, no momento eu não estou apaixonada. E nem quero estar. Não querendo estragar a alegria de vocês. 16. Qual foi a última vez que você foi ao shopping? A última vez que eu fui ao shopping foi sábado. Fui com meu pai, com a minha madrasta e com meu irmãozinho, ou irmãzinha, que tá na barriga dela. E descobri semana passada. Então, acho que foi sábado. É, foi sábado. 17. Você assistiu algum filme nos últimos 5 dias? Sim, gente, eu tô muito viciada em assistir filme. Assisti dois hoje. Hoje eu assisti qual? O Suspeito. E é muito legal, um suspense muito legal. E Carrie, a Estranha. O velho, né? O novo tá no cinema, assisti o velho. Nossa, e sábado, nossa, assisti a Chamada de Emergência. É, Confiar. Nossa, eu tô muito louca pra assistir. Tô louca de filme, assim. Tô bem neurótica. Mas é muito bom, né? Você viaja, assim. Vamos ver. 18. O que você está vestindo agora? Bom, agora eu estou com essa blusa aqui, que é uma blusa bem simplesinha da Tommy. É um pouquinho grande, mas eu acho legal. E tô com uma calça jeans. E essa blusinha é bem simples e no pé eu tô com meu chinelinho de ficar em casa. Então, uma roupinha bem simples, né? Que eu tô vestindo. Só pra ficar em casa mesmo.
19. Última comida que você comeu. Eu acabei de comer pão com manteiga quentinho. E é muito bom. E depois eu comi cookies. Cookies. Eu adoro cookies. Então foi isso que eu comi. 20. Qual seu animal favorito? Se preparem, porque agora vocês vão achar que eu sou a maior louca do mundo. Porque meu animal favorito não é cachorro, não é gato, não é esses passarinhos, esses animais comuns. Meu animal favorito é crocodilo. Sim, crocodilo. Crocodile. Tipo, na verdade, as pessoas que convivem comigo, meus amigos, minha família, sempre souberam que eu amo crocodilo, eu sou louca por crocodilo. Até quando eu era pequena e não entendia das coisas, eu falava que eu ia ter uma super piscina pra poder criar um crocodilo. Agora eu sei que isso é quase impossível. Mas eu não sei, eu tenho uma ligação muito forte com crocodilo. Falando em crocodilo, eu fico louca. Eu adoro assistir matéria de crocodilo, adoro assistir filme. Tem um filme de crocodilo, eu fico louca. Sabe quantas vezes eu já assisti? Adoro ir no zoológico. Vou no zoológico sempre que eu posso pra ver só o crocodilo. Pra mim, os outros animais tanto faz. Mas se o crocodilo estiver lá, tá ótimo. E não é jacaré, gente. É crocodilo, tem muita diferença. Então eu não sei por quê, mas meu animal favorito sempre foi crocodilo. Gosto bastante de coala e tucano, mas crocodilo é o mais favorito. 21. Quais seriam suas férias dos sonhos? Bom, tipo, a gente sempre sonha pra Disney, né? Mas agora que eu fui, não seria dos sonhos, dos sonhos. Mas acho que a minha férias dos sonhos ia ser um cruzeiro. Nada contra minha família, tipo, eu amo eles de paixão, mas com os amigos ia ser bem mais legal, né? Então, sei lá, pegar um cruzeiro e fazer um cruzeiro, sei lá, e fazer um cruzeiro e parando nas praias, praia deserta. Nossa, isso é tipo surreal na minha cabeça. Ia ser as férias dos sonhos mesmo. É 22. Quais seus planos para hoje à noite? Bom, hoje à noite eu tô pensando em me arrumar e pôr um salto e ir pra uma super balada sertaneja que tá tendo aqui em Curitiba. Não, tô zoando. Que dia que eu... Hoje é segunda-feira. O meu plano para quando eu parar de gravar esse vídeo é editá-lo, postá-lo e depois assistir um bom filme embaixo das minhas cobertas de pijama. 23. O que você está ouvindo agora? Na verdade, agora eu não estou ouvindo nada porque eu tô gravando e precisa ter silêncio. Não, tô zoando. Olha, depende muito. Agora no momento eu tô muito apaixonada pela Demi Lovato, então eu tô escutando, tipo, todos os dias músicas dela. Tô escutando muito Charlotte, James Blunt, Manu Gavassi, que vocês sabem que eu sou louca, então qualquer dia eu escuto. Sei lá. Tô gostando muito daquela música da Royal, da Lorde, eu acho. I love it, que eu não sei de quem, mas é aquela. I don't care, I love it. Gosto. Follow the river, adoro. I follow you, deep sea baby. I follow you. Sei lá, essas músicas mais assim, baladinhas, só. Por mais que eu não vá, mas eu gosto. 24. Você coleciona alguma coisa? Eu coleciono. Bom, eu coleciono maquiagem, né? Porque eu tenho bastante maquiagem. Então eu coleciono maquiagem e também capinha de celular. Não sei se é uma coleção, eu tenho tipo 12. Sei lá. Eu gosto, mas não sei se é uma coleção. E 25. Você come fast food? Todo mundo come fast food. Mas na verdade eu não gosto muito de fast food. Tipo Kinder Burger. É Kinder Burger? Burger Kinger. McDonald's. Bob's. Girafas. Essas paradas aí eu não gosto não. Sinceramente, eu prefiro um bom prato de comida. Uma massa. Sei lá. Um pastel. Eu até prefiro pastel. Mais uma coisa que eu não sei se é um fast food é cachorro-quente. Eu não sei se é fast food, mas se for, eu adoro cachorro-quente. Por mim, eu viveria comendo só cachorro-quente. Aquele que tem o frango desfiadinho, catupiry. Sou louca.
Mas então é isso, galera. Acabou as 25 perguntas. Eu acho que foi bem legal para vocês conhecerem um pouquinho mais de mim. Vocês também podem pegar essa tag e responder aqui nos comentários. Eu vou adorar ver o gosto de vocês. Então é isso. Beijinho e até o próximo vídeo. Tchau!